Paz do Senhor, meus irmãos, sejam muito bem-vindos. Me dê um ok aí se está tudo ok pelo microfone, se está tudo ok o áudio e o vídeo. Deixe um comentário aí para a gente estar fazendo essa apresentação, essa live. E se estiver tudo ok, deixa aí no comentário para eu me certificar. Vai compartilhando no grupo de WhatsApp dos irmãos, nosso segundo dia da semana da vocação. Creio que vai ser uma noite de bênção, uma noite de aprendizado, uma noite de compreensão da palavra do Senhor. O áudio está tudo ok, imagem tudo ok. Nós vamos falar hoje sobre a importância da comunicação na vocação. Então, ontem nós falamos sobre como descobrir, como potencializar e como cumprir a sua vocação. Pastor Elias trouxe uma boa exposição da palavra e hoje nós vamos falar sobre a importância da comunicação eficaz na vocação. É importante? Não é importante? Qual a dificuldade na comunicação? Como podemos utilizar de algumas ferramentas para que nós possamos fazer com que a nossa mensagem atinja mais pessoas. Então hoje é uma noite que nos aguarda, uma noite onde nós vamos aprender com a palavra do Senhor. Seja muito bem-vindo, Márcio Feliciano, que já deixou o seu comentário, a paz do Senhor Jesus. Seja muito bem-vindo também a Gildásio Vicente, Deus abençoe sua vida. Renato Lapa, obrigado aí pelo feedback. Seja muito bem-vindo, também Joacir Vieira Rosa, seja muito bem-vindo. Eu peço a vocês para compartilhar essa live nos grupos de WhatsApp da igreja, grupos de WhatsApp do curso de teologia. Esse curso vai falar muito às outras pessoas também, porque a nossa vida ela perpassa a comunicação. Então, sem uma comunicação eficaz, não há um cumprimento da nossa vocação de forma clara, objetiva e eficaz. Tá bom? Então, deixe o comentário de vocês aí. Qualquer coisa, qualquer dúvida, vai comentando que eu estou vendo aqui a tela do computador e estou observando tudo. Graciane Silva está aí. Seja muito bem-vindo também. A paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Boa noite. Nosso segundo dia da nossa semana da vocação. Segundo dia da nossa semana da vocação. Espero que seja um segundo dia abençoadíssimo, como foi no dia de ontem, beleza? 10 horas agora, em 1 minuto. Vamos dar um tempinho até os irmãos chegarem. Quando for 10:03, a gente de fato inicia o nosso estudo, beleza? Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindos. Compartilhe essa live para os grupos de WhatsApp, para abençoar mais pessoas. E tenho certeza que vai ser uma noite super edificante. Essa é a Semana da Vocação, proporcionada pela FAESP. A FAESP é a Faculdade Evangélica de São Paulo. A FAESP tem como mantenedora a Igreja Assembleia de Deus, Ministério do Belém. E isso mesmo. Cujos nossos pastores são Pastor José Wellington Bezerra da Costa, nosso pastor presidente, presidente da nossa igreja, Pastor Wellington Júnior, nosso vice-presidente também, são os pastores da nossa igreja, Assembleia de Deus aqui em São Paulo, Ministério do Belém. E também o pastor Elias Rangel Torralbo, que é o diretor executivo da FAESP, isso mesmo, Pastor Elias, diretor executivo da FAESP. Eu não sei qual contato você tem com a FAESP, mas eu te convido a
conhecer mais dos cursos da FAESP. Inclusive, essa semana a gente está lançando um curso que é o CCM, Curso de Capacitação Ministerial. Isso mesmo, Capacitação Ministerial. Esse curso visa capacitar, edificar, abençoar todos os obreiros, homens e mulheres, para servir no reino de Deus, beleza? Nesse curso você vai ter algumas aulas comigo, onde eu falo sobre a importância de uma comunicação eficaz, eu falo sobre como você utilizar das redes sociais para poder comunicar a palavra do Senhor, como utilizar das plataformas digitais, como você iniciar um podcast, um YouTube, uma conta no Instagram, tudo visando a edificação do corpo, que é a igreja, tudo visando com que o evangelho possa progredir, progredir cada vez mais. Lembrando que Paulo, em seu tempo, Pedro, em seu tempo, utilizou da tecnologia do seu tempo para que a sua mensagem pudesse atingir mais pessoas, que a sua mensagem chegasse em mais pessoas. Então, nós precisamos utilizar também da tecnologia nos nossos dias para que nós possamos também fazer com que a mensagem do evangelho atinja outras pessoas. Então, é sobre isso que nós queremos falar nessa noite. Então, seja muito bem-vindo. Estamos começando o segundo dia da nossa semana da vocação. Segundo dia da nossa semana da vocação. E hoje eu quero trazer um tema sobre a comunicação eficaz na vocação. Então, você descobriu sua vocação? Sabe para que nasceu? Já se encontrou? Beleza. Agora, como potencializar essa vocação? Ontem nós aprendemos um pouco e hoje vamos falar utilizando da ferramenta da comunicação para potencializar a sua vocação, para que de fato você possa cumpri-la, beleza? Então, a comunicação eficaz, ela tem como esse viés, tem como esse objetivo potencializar a sua vocação, o seu chamado. Para tudo na vida, nós utilizamos a comunicação. Utilizamos a comunicação com o nosso cônjuge, utilizamos a comunicação na escola bíblica dominical, utilizamos a comunicação nos nossos trabalhos seculares, né? Utilizamos a comunicação com o nosso chefe, com o nosso amigo de serviço, utilizamos a comunicação para passar uma ideia, não é isso? Utilizamos de vários meios, mas a principal de tudo é a comunicação. E o que é uma comunicação eficaz? Uma comunicação, adiantando um pouco, eficaz é aquela comunicação que você fala e a outra pessoa, o receptor da mensagem, está compreendendo aquilo que você está passando, não é verdade? Então, esse é o nosso objetivo da aula de hoje. Eu quero projetar aqui alguns slides. Espero que esteja tudo bem aí, o áudio, a imagem, me dá um feedback aí para a gente já dá início. Então eu trago uma pergunta para a nossa reflexão de hoje. Qual a importância de uma comunicação eficaz para a sua vocação? É importante uma comunicação eficaz para você cumprir a sua vocação? Nós utilizamos muitos livros. Tem até, por exemplo, aqui, ó, um livro que eu estou lendo. C.S. Lewis escreveu esse livro aqui para comunicar uma ideia. Então, qual é a ideia comunicada nesse livro aqui? Só como exemplo, ele escreve um livro e aqui no conteúdo desse livro, ele está num diálogo. Então, é o diálogo entre Maldanado, que é um diabo experiente, que está auxiliando, que está treinando, Vermelhindo, que é o seu sobrinho, que está ingressando na Diabolândia. Ok? Então, Maldanado é um diabo velho, mandando cartas para Vermelhindo, que é um diabo mais novo, ingressando na Diabolândia, onde o diabo mais novo ele tem como finalidade e propósito parar o cristão, que é o cliente dele. Então, o cliente do diabo inexperiente é o cristão. E o diabo mais maduro, o diabo mais experiente, o que que ele está fazendo?
ele está mandando cartas para que ele possa parar ou paralisar o cristão. Então, qual é a moral, qual é a comunicação desse livro aqui? Ele nos comunica que o diabo tem muitas artimanhas para parar o cristão. Então, ele vai falando sobre várias coisas. Ele fala sobre a oração. Então, cuidado que na oração o diabo tem armas para te paralisar. Essa é a comunicação dele. Ele fala: olha só, na hora da oração vem vários pensamentos e muitas das vezes você desfoca do céu para ficar focando nos pensamentos. Isso são artimanhas de Satanás. Então, C.S. Lewis tem esse objetivo de comunicar. Então, você pega um livro desse, você lê. Algumas palavras você não entende por causa da discrepância do tempo. C.S. Lewis viveu no período da Segunda Guerra Mundial, viveu na Inglaterra, então tem uma discrepância de cultura, então tem uma discrepância de tempo. Então você começa a ler, aí você lê uma segunda vez, aí você vai entendendo qual é a comunicação que C.S. Lewis quis passar para nós nos livros. Não só nesse, mas você tem vários outros livros também. Aquele livro que mais fala com você, que você lê, entende, ali o teólogo, o escritor, tem o objetivo de passar uma mensagem para você. Então a comunicação, ela é essencial através de livros, através de podcasts, através do YouTube, através de uma live como essa aqui, ela é primordial nos dias de hoje, beleza? Então passando o próximo slide, como eu comecei, eu, Douglas Scarpe, comecei no processo da comunicação. Eu lembro que quando era jovem, nasci no lar evangélico, quando eu era jovem, eu ia para a igreja e eu via muito pastores se comunicando no púlpito. E eu quero até abrir esse momentinho para você escrever aí no chat como você começou no processo da comunicação, o que te despertou, onde foi? Foi na igreja? Foi na escola? Hoje, se você é um pregador, um comunicador, como que iniciou-se o processo da sua comunicação? Para mim, foi dentro da igreja. Então, eu olhava os pregadores, olhava a eloquência deles, a forma de pegar um texto, um versículo e fazer desse versículo uma mensagem de 1 hora e meia, de 2 horas. Então, isso me impactou de forma extraordinária. Aí eu falei assim para mim: eu quero me comunicar como esses homens aí. E eu me encontro em um local, em um estado da minha vida, e eu preciso avançar, quebrar algumas objeções e barreiras para eu chegar nesse patamar. Beleza. Aí eu começava a observar e fui para o YouTube. No YouTube comecei a assistir muitas pregações. Foi aquele tempo que os Gideões estava no auge, muitos pregadores lá nos influenciaram. E eu comecei a olhar aquelas pregações, comecei a observar. Aí depois eu fui para as escrituras, comecei a ler as cartas de Paulo, comecei a me apaixonar pelo livro de Jeremias, comecei a ficar impactado. Então assim se deu o meu processo de comunicação. Aí eu recebi, eu lembro até hoje, da primeira oportunidade que eu tive para comunicar uma mensagem. O primeiro versículo que eu li foi Salmo 100. Salmo 100: celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra, servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos a Ele com cântico. Eu lembro, ainda jovem, pré-adolescente, e eu tive essa oportunidade e ali eu me apaixonei. Comecei a buscar, comecei a estudar, ingressei em vários cursos de teologia, inclusive estudei no interior do Rio de Janeiro com o pastor Elias. Num curso, via o pastor Elias dando uma aula e aquilo me chamava muita atenção. Eu falava: nossa, eu quero ser assim também, eu quero aprender dessa forma. Ingressei nos meus estudos de teologia, depois fiz o bacharel em teologia, fiz pós-graduação, hoje estou fazendo novamente mais uma pós-graduação, sempre buscando o melhor, sempre buscando me aperfeiçoar na comunicação. Então eu sou como Paulo, não que eu tenha alcançado, mas uma coisa eu faço: esqueço das coisas que ficam para trás, dos erros e prossigo adiante para o alvo. Então, onde você começou o processo da comunicação? Ou talvez você ainda não comunica por vários motivos.
E a gente vai tentar destruir hoje alguns pensamentos negativos para que a gente possa atingir o nível da comunicação, beleza? Então, deixa aí nos seus comentários onde iniciou o desejo da comunicação em você. Foi na sala de aula? Foi na escola bíblica dominical? Foi num culto? Foi com seus pastores? Fala aí que vai ser muito legal. Então, eu, conforme eu expliquei, eu comecei no meio da igreja, ouvindo pregadores, pregações, e isso me influencia e muito hoje. Continuo lendo muito, continuo buscando muita teologia, continuo ouvindo muitos bons pregadores do nosso país e fora também, tudo para melhorar a comunicação e passar uma mensagem que o público de fato compreende. Vivemos em um mundo inundado por informação e pouca comunicação, conforme você pode observar aí no slide. É uma verdade. Olha só um dado que eu trouxe da BBC News, um dado. O ser humano é capaz de gerar aproximadamente 70 mil pensamentos por dia. 70 mil pensamentos por dia o ser humano ele gera. Traduzindo, isso equivale a aproximadamente 3 mil pensamentos por hora. Então, sua mente, ela fabrica 3 mil pensamentos por hora, que equivale também a 50 pensamentos por minuto, ou um pensamento por segundo. Douglas, mas eu nem paro para observar. É uma verdade, porque os pensamentos, eles muitas das vezes são conscientes e também inconscientes. Então, o seu inconsciente também fabrica muitos pensamentos, você nem percebe, mas está fabricando, está produzindo. Então, nós estamos inundados de pensamentos, nós estamos inundados de informações. O que você vê na parte da manhã, no seu Instagram, no seu Facebook, na sua rede social, quando você deita na cama, você não sabe mais o que você viu, porque passou o dia vendo informação, conhecimento, pensando nas coisas, dia após dia, hora após hora. E quando a gente se dá conta, essas informações, essas enxurradas de informação, a gente não consegue de fato delimitar ou chegar a uma conclusão. Hoje eu aprendi isso. Por isso que é bom a gente abrir mão de muitas das vezes das redes sociais e ir para os livros, porque no livro tem uma ideia, no livro tem uma comunicação. E muitas das vezes, lendo um capítulo de um livro, você aprende muito mais do que ficando 5 horas nas redes sociais, na internet. Então o mundo está inundado. Você vai agora para o Instagram, é muita informação. E todo mundo se tornou aquele que passa informação. Todo mundo se tornou, como o pastor Elias sempre fala, um filósofo da internet, né? Todo mundo quer dar o seu ponto de vista, o seu parecer teológico, filosófico. Ó, o que que está acontecendo lá no Oriente Médio? Está acontecendo isso, isso, isso. A pessoa às vezes não fez uma ciências públicas. A pessoa às vezes não fez, não leu um artigo sobre o que de fato está acontecendo lá com um especialista que está lá, que tem as informações. Mas não, todo mundo quer dar o seu parecer. Então, hoje nós temos os vários filósofos. A tecnologia, ela nos possibilitou isso, tá? E foi muito bom, mas também está sendo muito prejudicial, ok? Por causa dessa enxurrada de informação e pouca comunicação. Então, a comunicação eficaz, ela tem como missão e propósito fazer com que você comunique uma verdade para que aquele que está te ouvindo possa compreender e colocar em prática. Beleza? Então, fique com esse dado aí que é muito importante. Você sabe quais são os maiores medos, falando sobre comunicação, e esse outro dado aqui é muito importante. Você sabe quais são os maiores medos dos seres humanos? Pasmem vocês. Olha aqui, eu trouxe um dado daquele livro do Robson Marinho, aquele livro azul sobre a arte de pregar, homilética. Então, ele tem uma parte ali, um capítulo que ele fala sobre isso, a comunicação. E ele traz esse dado que muito me chamou a atenção. Robson Marinho,
Ele diz que a 32% das pessoas, conforme nós vemos aí, tem medo de altura. Insetos, 22%. Doenças, pessoas têm medo de doenças, sim, mas são 19%. A morte, muitas pessoas têm medo de morrer, mas são apenas 19%. E nós temos 41% das pessoas que têm medo de se comunicar, têm medo de falar em público. Pasmem os irmãos, pasmem os alunos que estão nos ouvindo, nos vendo nessa noite. Então, as pessoas têm muito mais medo de falar em público do que de morrer. As pessoas têm muito mais medo de falar em público do que altura. E eu acho lindo o nosso contexto acadêmico, o nosso contexto eclesiástico, Por quê? Porque desde cedo nossas igrejas vão preparando as crianças, os adolescentes, os jovens para se comunicarem. E um dos pilares de uma boa comunicação é a leitura. E nós, a nossa religião, nosso cristianismo, ele tem um livro. E os nossos líderes, os nossos pastores, de domingo a domingo, sempre está incentivando os membros, os nossos irmãos, os professores aqui da FAESP, de outras academias, estão sempre incentivando as pessoas a estarem lendo. E a leitura, meus irmãos, a leitura nos faz comunicar com excelência. A leitura nos faz comunicar com eficácia. Sim, a leitura molda o nosso falar, molda o nosso expressar. Se não fosse a leitura, eu não estaria aqui comunicando. Se não fosse a leitura, eu não estaria numa pós-graduação. Então, eu passei a amar a leitura e vejo dia após dia o que a leitura tem, no que ela tem me ajudado para a comunicação. Então, o teólogo, professor Robson Marin, diz que 41% das pessoas têm medo de se pronunciar, de falar em público. E quando a gente fala em público, não é para uma multidão de 1.000 pessoas, uma multidão, uma igreja de 3.000 pessoas, uma sala de aula de 500. Não. Muitas das vezes as pessoas têm dificuldade de comunicar uma ideia para uma outra pessoa. Às vezes trabalha em um lugar, ó, precisamos apresentar este problema ao nosso gerente. E a pessoa não consegue dialogar, ela tem medo, ela fica nervosa, fica suando, a pessoa fica desesperada. Falar em suar, tá um pouquinho calor aqui no estúdio. Vou ligar o ar-condicionado. Se tiver muito barulho, vocês comentem aí que eu desligo aqui. Então, o que que acontece? Acontece dessa forma. As pessoas ficam com vários medos na hora de se comunicar com eficácia. Então, passando para o próximo slide, o medo de falar em público, conhecido como glossofobia, é comum e pode ser atribuído a vários motivos. Por que as pessoas têm medo de falar em público? Em primeiro lugar, aí, o medo de julgamento e rejeição. Lembrando que nós estamos falando sobre a comunicação como uma ferramenta eficaz na sua vocação. Para você cumprir de fato a sua vocação, você tem que se comunicar com excelência, tem que se comunicar bem. Isso mesmo, Carlos. A leitura também depende do que se lê, claro. Então, tem que sempre reavaliar aquilo que você está lendo, beleza? Para não enviesar por nenhum caminho aí que não seja um caminho sadio. Então, um dos motivos, um dos pilares do medo de falar em público é o medo de ser julgado, medo da rejeição. Então, muitas pessoas têm sido julgadas, muitas pessoas têm sido julgadas adequadamente por suas aparências, por seu estilo de apresentação, e as pessoas acabam se bloqueando. Ah, não, não vou falar, não vou comunicar, não vou ir para a igreja, não vou falar alguma coisa, não vou ler um salmo, porque eu não sei, eu posso gaguejar, alguém pode rir de mim e acabou a minha vida. Não, a gente precisa eliminar essas objeções. E como eu elimino o medo do julgamento e da rejeição?
Como que eu posso eliminar o medo do julgamento e da rejeição na comunicação? É indo e comunicando, é indo e falando, é indo e se expressando. Não adianta. O processo da comunicação, ele só vai, de fato, te fazer crescer se você colocar em prática. Lembra o que Paulo falou aos Filipenses? Tudo que vocês veem em mim, tudo que vocês receberam de mim, tudo que vocês ouviram de mim, coloquem em prática na vida de vocês. E o Deus de paz estará com vocês. Ou seja, o cristianismo nos ajuda nisso, porque é ler, é compreender, ler as escrituras e colocar em prática. Então, para que você possa vencer de fato esse medo em se comunicar, o medo da comunicação, que paralisa 41% da população brasileira, você precisa ir e fazer, ir e errar. Você precisa errar. É bom errar no começo, porque você tem tempo para se consertar, beleza? Então, vai e faça. Vai e abra um canal no YouTube, comunique uma verdade. Porque eu lembro de uma frase que muito nos chama atenção, eu não vou saber ela corretamente, mas é de... Esqueci o nome do autor. Americano, Martin Luther King. Que Martin Luther King diz? Que o que me espanta, ele escreve, o que me espanta não são os gritos dos maus, mas o silêncio dos bons. Então, muitas das vezes a internet ela está permeada, a internet está cheia de gritos de pessoas más. E muitas das vezes nós que somos bons em Cristo Jesus, nascemos de novo, temos um coração regenerado, a gente fica com medo, com vergonha de falar em público, a gente fica com medo e com vergonha de se comunicar. Então é o que Luther King diz. Então a nossa missão é, no meio dessas trevas, dessa escuridão, precisamos estar lá comunicando o Evangelho. Porque a luz só tem efeito quando vem as trevas. Então fique com essa frase e não tenha medo. Coloque em prática. Você tem tempo para errar, beleza? Se a gente olha aí os grandes comunicadores, exemplo para nós, os nossos pastores, pastor José Wellington, pastor Wellington Júnior, pastor Elias Torralbo, comunica muito bem num púlpito para milhares de pessoas. E a gente acha que começou assim num nível altíssimo, mas não. Cada um teve o seu processo, cada um errou, falou muitas vezes que não devia, falou muito, né? Passou do tempo, mas a prática foi levando essas pessoas à perfeição. Então a prática vai nos aperfeiçoando na comunicação, a prática vai nos melhorando na comunicação, beleza? Então, um dos medos para não se comunicar é o medo da rejeição. Quebre esse medo, vença esse medo praticando, ok? Abra uma caixinha no seu story, nas suas redes sociais e vá para cima, meu irmão. Vá comunicar, vá falar sobre o evangelho. Um outro medo é o quê? Conforme nós falamos, o medo do erro, medo da crítica. Então, pense no lado positivo do medo de falar em público. Douglas, mas você está aí falando que a gente precisa vencer o medo e você está falando que tem um lado positivo no medo de falar em público? Sim, tem sim. Como assim, Douglas? Me explica, vou te explicar. Estou tentando eliminar esse medo e você está falando? Olha só, o medo de falar em público nos faz preparar cada vez mais. Então, às vezes você tem medo, você vai se preparando. Você recebe uma oportunidade para pregar, para dar uma saudação. O que que você faz? Para apresentar um trabalho na academia, o que que você faz? Você se prepara o máximo. Então, muitas vezes, esse medo nos ajuda na preparação. Então, se não tivesse esse medo, só tivesse segurança. Ah, eu vou lá porque faço e aconteço. Eu vou lá porque comunico bem, eu vou lá. Então não teria nada que você pudesse apoiar. Então, esse medo que mostra que você tem as suas limitações, as suas dificuldades, esse medo te ajuda a se preparar.
quer comunicar com eficácia, quer vencer esses medos, é a preparação, tá? É ler o sermão várias vezes, é fazer várias anotações. Se você leva o sermão para o púlpito escrito, é ler. Se você não leva escrito, é decorá-lo, ok? Para que você de fato possa comunicar. É tão bom, né, no nosso processo de descoberta da vocação e do cumprimento da vocação. É tão bom ir com segurança para o púlpito, com segurança. Claro que a gente tem aquele friozinho na barriga. Eu até certa vez perguntei ao pastor Elias, numa de nossas viagens, indo acompanhá-lo, se ele tinha ainda aquele friozinho, porque sobe em púlpitos 4, 5 vezes por semana. Ele fala: não, sim, ainda carrego aquele friozinho, graças a Deus, porque esse friozinho me ajuda a preparar o sermão, me ajuda a estudar mais, me ajuda a estar na dependência do Espírito. Mas só que não é aquele friozinho que nos paralisa. O que que eu vou comunicar? Que nos faz gaguejar. Não, é um friozinho que nos impulsiona, nos ajuda, dizendo: eu sei que existem pessoas melhores do que eu, mas foi para mim esse momento. Foi para agora, Deus me deu essa graça de comunicar. Então, quando você estuda, se prepara, você vai lá e faz, ok? Então, o medo tem acaba tendo um lado positivo, o lado da preparação. Vocês já ouviram falar deste homem aí, Demóstenes? Eu quero falar um pouquinho rapidamente sobre a história deste homem. Demóstenes foi conhecido como um dos maiores oradores do seu tempo. Isso mesmo, um dos maiores oradores do seu tempo. Depois pesquisem sobre a vida deste homem aí. Ele era um grego. Então, certo dia, ele olhou. O que que aconteceu? Demóstenes, um grego, 381, mas vamos ver a data aqui, antes de Cristo na Grécia, ele nasce nesse período, 380, 381. Ele nasce, tá? Ele perde os seus pais muito cedo. E ele tinha uma herança que os seus pais deixaram para ele. Só que os seus tutores tentam roubar essa herança dele. Ele vai, contrata um advogado. Então ele começa a observar no advogado a eloquência. Certa vez, esse mesmo advogado que trouxe para ele esse lado da comunicação, apresentou a ele, certa vez esse advogado estava quase perdendo uma causa. Só que ele fez um contorno ali diante das pessoas que ele estava, diante do juiz, que ele fez com que aquilo que ele quase estava perdendo, ele fez vitória para ele e ganhou a causa. Aquilo chamou muito a atenção de Demóstenes. E ele olha para aquele homem e fala assim, aquele advogado, e fala: eu quero ser um comunicador. Lembrando que a comunicação nesse tempo, a oratória, a eloquência, era muito importante. Muitos advogados, filósofos, utilizava e estudava muito sobre a eloquência, a oratória. Então Demóstenes olha para ele, para aquele advogado, e fala: eu quero ser igual, eu quero ser igual. Só que ele tinha um grande problema. Qual era o problema dele? Ele era gago. Sim, Demóstenes era gago. Não conseguia falar uma palavra sequer por causa desse problema que ele carregava. Só que o desejo dele de se comunicar, de crescer, era tão grande, mas tão grande, que ele tomou uma decisão: eu vou ser um exímio comunicador. E começa o treinamento. Começa a estudar sobre oratória, começa a estudar sobre comunicação, e ele começa a treinar. Livros dizem que ele corria na praia, recitando poemas, e a sua voz superava o barulho do vento e o barulho para ele, né? Superava para ele o barulho do vento e das ondas. Então ele corria recitando poemas. Certa vez ele começou com o seu treinamento muito mais profundo ainda. Ele pegava pedras, colocava pedras de um lado da boca, enchia de pedras, colocava na outra também, enchia de pedras, saía correndo e recitando poemas. Certo dia, Demóstenes, o que que ele fez? Ele raspou uma parte do cabelo.
deixou careca de um lado e cabelo do outro. Por que que ele fez isso? Ele fez isso para ele não sair de casa e se dedicar mais à oratória, não sair de casa e treinar mais. Esse homem superou os seus limites, esse homem superou os obstáculos e se tornou o melhor orador do seu tempo e por muitos anos também. Então, o que que ele fez? Os 4 Ds da comunicação eficaz, conforme nós vemos aí no texto. Ele, em primeiro lugar, ele desejou. Ele olhou aquele advogado e falou: eu quero ser como ele, eu quero comunicar como ele comunica. Só que aí, depois de desejar isso, ele determinou. A determinação dele foi o seguinte: só que eu me encontro num local e aquele orador está bem à frente de mim. E eu tenho obstáculos no meio do caminho. Quais são esses obstáculos? O meu problema, a minha forma de expressar. Eu sou gago. Então, ele foi, em primeiro lugar, desejou, depois determinou. Em terceiro lugar, o que que ele fez? Ele se dedicou. Dedicou de corpo e alma. E em quarto lugar, ele empenhou disciplina. Então, em primeiro lugar, conforme nós vemos aí, desejou, determinou chegar onde ele queria chegar. Depois, ele decidiu e ele impôs disciplina na sua vida. Então, Demóstenes nos mostra que não há barreira na comunicação que não possa ser superada mediante a disciplina, treinamento, dedicação e muito estudo, muito estudo. Então, Demóstenes, ele foi um grande orador do seu tempo. Você pode pesquisar sobre oratória e você vai encontrar muita coisa a respeito desse Demóstenes aí, beleza? Então, avançando um pouco, Demóstenes nos ensina que a eficácia na comunicação ou em qualquer outro empreendimento passa pelos 4 Ds. Primeiro, o desejo, depois a determinação, a dedicação e disciplina. Ah, eu quero ser um grande comunicador. Eu quero ser um professor que comunica uma disciplina como ninguém. Eu quero ser um pregador eficaz, mas esse só está no campo do desejo, mas eu não me dedico. Eu não me esforço, eu não aplico disciplina, eu não estudo. Aí há um problema, porque você, em primeiro lugar, desejou. Aí você determinou: bom, eu estou aqui, quero chegar aqui. Só que no caminho há o quê? Dedicação e disciplina. Dedicação e disciplina. Então a vocação passa por isso. Quer comunicar de forma eficaz? Dedicação e disciplina nos estudos. Beleza? Então, para a gente finalizar essa aula, para a gente encerrar, lembrando que você pode, sim, você pode adquirir esse curso. Que curso, Douglas? Esse curso de capacitação ministerial CCM 2.0. E no curso você vai ter essa disciplina e muito mais outras. Você vai ter disciplina comigo, vai ter disciplina com o pastor Elias Torralbo, com o professor e pastor Valmir Nascimento e tantos outros professores da FAESP. Irmão, você paga um valor de 70, acho que é R$ 79 nesse curso, dá 6, se você colocar, dá 6 e pouco por mês. É um preço ou menos do que uma Coca-Cola. Então, é menos do que uma Coca-Cola para você aprender artes de se comunicar, desenvolver a sua vocação, como cumprir a sua vocação. Então, o valor é acessível para mim e para você. Então, aproveite um valor que está nessa semana, valor promocional, porque não vai ficar congelado esse valor. Tem aí no link abaixo, você pode acessar o link, fazer a compra. Assim que você passa seu cartão, assim que você faz o pagamento, já está disponível as aulas para você. Cada aula tem PDF, cada aula tem slide, onde você vai crescer no conhecimento. Então eu te convido, se quer se aprofundar mais nesses conhecimentos, mais nesse curso, acesse o link e adquira esse curso por R$ 70, R$ 80, R$ 6.
deixa de tomar uma Coca-Cola no domingo e compra esse curso, porque eu tenho certeza que você vai crescer e crescer muito, beleza? Então eu quero falar aqui sobre pouquíssimos, três pilares de uma comunicação eficaz para a gente finalizar a nossa aula. Três pilares. Em primeiro lugar, a clareza. A clareza é o primeiro pilar de uma comunicação eficaz. Quer se comunicar de forma eficaz, seja claro na sua mensagem. Eu escrevi aí, ó, ser de fácil entendimento. O que que é a comunicação? A comunicação, ela só se dá quando você envia uma mensagem ao receptor e esse receptor, ele decodifica essa mensagem. Ele consegue compreender aquilo que você está de fato passando, está se comunicando, está falando, ok? Então, um dos pilares é a clareza, tá? Então, evite jargões complicados. Recebeu uma oportunidade, está pregando, uma congregação, são pessoas simples, evite jargões, evite palavras desnecessárias. Seja objetivo, seja claro. Utilize as palavras poderosas, palavras de fato que são claras e vão facilitar no entendimento da sua mensagem, tá? Então, em primeiro lugar, seja claro, tá? Você pega as cartas de Paulo, carta de Pedro, carta de João, eles são claros e objetivos em suas mensagens. Douglas, mas eu não consigo entender as mensagens porque às vezes eu leio lá. Sim, existe um trabalho de exegese, existe um trabalho de interpretação, existe um trabalho para você compreender por causa dos abismos. Lembra na hermenêutica dos abismos? Abismo cultural, abismo hermenêutico, abismo de linguagem. Então a gente tem que vencer esses abismos como? Nos aproximando cada vez mais do autor do texto para os nossos dias, tá? Só que quando você vai aproximando cada vez mais a carta dos nossos dias, vocês vão ver que são coisas simples que Paulo estava comunicando de forma simples, ele sabia qual era o seu público-alvo, por isso que essas mensagens do Evangelho, as cartas de Paulo, de Pedro, ela comunica muito e muito e muito nos nossos dias. Em segundo lugar, seja coerente. Ninguém gosta de ouvir uma pessoa que não é coerente. O que significa isso? Uma pessoa que prega e não vive o que está pregando. Então, se você está comunicando e quer eficácia na sua comunicação, seja coerente. O que é ser coerente? É você viver ou está tentando viver aquilo que você está comunicando. Estou pregando sobre santidade, não estou vivendo, mas eu estou cada dia mais e mais me moldando à imagem de Jesus Cristo e me tornando um santo. Beleza? E por fim, seja relevante na mensagem. E a maior mensagem que nós podemos nos comunicar é a mensagem do Evangelho. Tá bom, pessoal? Então, lembre-se desses três pilares. Primeiro, clareza. Em segundo lugar, a coerência. E em terceiro lugar, também a relevância. Seja coerente, certifique-se de que os elementos da sua mensagem eles estão de acordo com a sua comunicação. Seja relevante também na sua mensagem. Beleza, pessoal? Então, vamos lá, vamos lá. Deixa eu passar aqui. Ok. Pessoal, então vocês podem acessar o site, o link está aí abaixo. Obrigado por esse momento que vocês estão aqui conosco. Que Deus em Cristo possa abençoar grandiosamente. Acessem aí o site da FAESP, o link está abaixo. Adquira esse curso, está um preço promocional. Eu tenho certeza que vai edificar muito a vida de cada um de vocês, beleza? Obrigado pelo comentário de cada um de vocês. Está aqui, ó. Deixa eu ler. Beleza. Lenildo, Deus abençoe. Amém. Ismael, Deus abençoe. Me perdoe pelo atraso, sem problema, meu amigo. Deus abençoe. Davi Brito, um grande abraço. Deus abençoe sua vida também. Nós temos aqui
Graziane, comigo foi nos cultos. Que legal que você desenvolveu o desejo da comunicação. O Johnny Barbosa também foi muito bom. A Patrícia Jesus respondendo a pergunta, assistindo Jimmy Swagger, um grande pregador. Deus abençoe a vida de vocês. Foi muito bom estar com vocês neste dia. Acesse o curso aí, o link da FAESP, e tenho certeza que você vai se edificar. Nós temos grandes teólogos lá que vai te ajudar nesse processo da descoberta, nesse processo do cumprimento da sua vocação. Tá bom, pessoal? Foi muito bom estar com vocês nessa noite. Acesse o link, aproveite o valor promocional e você vai ter muito mais aulas, muito mais conteúdo, muito mais PDF, muito mais slides para você se aprofundar nesse curso. Amanhã, às 22 horas, neste mesmo canal, canal do YouTube. Se você não é inscrito ainda, se inscreva. Ative o sininho aí para receber notificações todos os dias que nós postarmos conteúdos novos aqui no canal da FAESP, beleza? Então não deixe de ativar o sininho depois de se inscrever. Ok? Nós estamos com vários projetos de vídeos, de entrevistas com a FAESP e vai edificar muito a sua vida. Então, ative o sininho para você ser notificado. Acesse o site, conheça a FAESP, porque, afinal de contas, a FAESP é o seu, é o meu, é o nosso lugar de crescimento, tanto espiritual quanto intelectual. Deus abençoe. Até amanhã às 22 horas. Amanhã, 22 horas, nós temos a última aula com o professor Valmir Nascimento aqui neste canal do YouTube. Compartilhe para mais pessoas e espero todos vocês aqui. Beleza, pessoal? Um grande abraço e até amanhã.